Fala galera, no vídeo hoje, no vídeo hoje, a gente vai peculiar alguma coisa aqui no quintal. Deixa ela aqui que não bora pro vídeo. Eu não sei se é filhote de morcego ou filhote de cachorro. Bora lá ver. Eu trouxe minha cachorrinha Tutu aqui pra ir coisa mais a gente. Olha pra cá. Não quero saber de você não, que você não deixa o lequinho. Ela não quer saber, então eu não vou mostrar o rostinho dela. Bora. Oi. Bora. Acorda pra vida. Tem que aprender a caçar. Bora, vem cá. Anda. É cá. Bora ver o que tu tá escondendo. Você sempre fica aqui. Já tô até com o pau pra farejar o lugar aqui. Mostrei esse lugar aqui onde fica mato. Pode ter alguma coisa escondida aqui de Lola. Bora, Lola! Ela sempre entra aqui quando eu não tô vendo. Mas, gente, tem alguma coisa escondida aqui. Amanhã eu gravo a parte 2 pra vocês. E tá escuro pra entrar lá dentro. Amanhã eu gravo a parte 2. Então, gente, bora, Lolinha, anda! Bora, anda! Bora. Ande pra dentro. Ai, onde tu? Uma bronquinha. Chegamos pra doer. Doeu pra tu também. Eu senti que doeu. Senti a mesma dor que você sentiu. Senti também que doeu, Lalinha. Desculpa. Bora lá. Agora que não vai dar pra gravar mesmo. Ai, Lola, tudo cabeçada aqui. Não é mais forte do que eu imaginava. Sei que um tapinha desse ia ser leve, mas não. Lola não quer entrar, gente. Lola sempre ficava ali. Pois agora você entra. Bora. Anda. Bora. Ande, bora. Entra. Você vai entrar sim, que quando eu não tô perto de você, você entra lá. E quando eu tô perto de você, você não entra, palhaçada, oxi. Você vai entrar agora sim. Bora. Você vai entrar e tá abrindo o tanque aqui. Por isso que eu tava ouvindo um barulho aqui. Bora! Onde? Galera. Ande, bora. Pra dentro. Você entra aí quando eu não tô, você vai entrar quando eu tô também. Agora você vai aprender. Pera aí, galera. Você vai entrar. Gente, ela não quer obedecer, então vai embora. E a partir de hoje eu não sou mais seu dono. Pode ir embora que eu não sou mais seu dono. Vou criar outro cachorro, vou adotar outro cachorro, você que se lembre. Eu tô brincando, Duduquinha, não vou fazer isso não. Você é a minha cachorra mais favorita que eu já tive. Você é a cachorrinha mais fofuchinha que eu já tive. Já tô brincando. Galera, mas o que tá acontecendo é sério. Eu acho que eu deixo o restante tudo pra parte 2.